Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV anytime, anywhere. Ora, bem-vindos a mais uma edição aqui no Tudo em Toronto e de Manuel Alexandre nas ondas do Go Live TV. Vai ser um programa, uma hora cheia de interesse politicamente e se calhar ainda mexemos um bocadinho também na imigração e iremos também falar muito brevemente com o Sr. Embaixador, o Dr. João Câmara, que estamos à espera que a sua ligação seja feita para que entre aqui conosco nas ondas do Go Live TV no nosso programa. Será a primeira vez que o Sr. Embaixador uh, irá entrar em contacto com o nosso programa. Esperemos que não seja útil, que se repita -se muitas vezes, porque nós precisamos que estes diplomatas, uh, estas pessoas que, não, que são representantes, são os representantes mais altos fora de Portugal, de maneira que é importante que estas pessoas realmente se, uh, cheguem mais à comunidade. E se aproxima mais de nós, já que a gente não se pode aproximar muito deles <laughs> por causa do Covid-19. Mas de qualquer forma, hoje iremos ter a é, conversa com o Sr. Dr. João Câmara. Uh, iremos falar de um membro do Parlamento do Partido Conservador que está a tentar, está a tentar por uma lei em oitava em que o aborto seletivo acaba no Canadá. Eu depois vou explicar, vou explicar, porque é muito fácil compreender a razão porque é que ele está a fazer isso. É um membro do Parlamento, uh, conservador, em Otava, que está a pôr, portanto, essa lei, ou melhor, que está a ver se entra em lei, convencendo o Parlamento todo em Otava. Iremos falar um bocadinho sobre o We Charity, ou seja, o WEC, obra de caridade, que tem portanto, a dar muito que falar o um ano passado e continua, portanto. Porque é continua, porque o caso nunca foi resolvido a 100%. Nunca houve um destino dado e uma justificação pelos dois irmãos. De maneira que, iremos falar mais nisso, está bem? Uh, iremos, tenho aqui, escrevi uma carta ao nosso Primeiro-Ministro, nosso primeiro que uma ser uma carta aberta, irei ler em inglês e irei ler também em português, devido às circunstâncias que estamos a passar e coisas que... Se tivessem tomado um bocadinho um rumo diferente, talvez nos tivéssemos nesta grande tristeza que estamos com tantas mortes e a vacina com, com falta de vacinas, embora o número de vacinas já esteja a aumentar mais, mas ainda se está muito embaixo. De qualquer forma, iremos falar um bocadinho sobre isso. Iremos falar sobre as declarações de um general, o Mr. Romeo, que fez ontem na CBC este uh, Lieutenant General. Que é, portanto, foi uh, o general na altura em que convenceu o governo canadiano em que Ruanda fosse considerado um grande genocida, o que aconteceu em 1994. Portanto, o general estava dentro do sistema, soube o que se passa, iremos falar sobre isso também. Tá Declarações muito importantes. Iremos também, depois de ter uma pequena entrevista, uma, uma boa entrevista também, com o nosso amigo Bernardino Nascimento, o presidente das Casas das Beiras. E vai ser uma tarde, portanto, aqui bem passada na nossa companhia. Entretanto, eu peço a vocês para que façam o share deste programa. Quero relembrar também e agradecer aos Sons de Portugal, que é, tem estações de rádio, que é chamada Sons de Portugal, comandada por John, uh, John Dacielle. E, e António Silva Brito, uh, pela sua habilitação, pela música, pela informação que dão também, gostam muito de saber com o que se passa aqui também, por isso às vezes pedem para intervenir no programa deles. E John Maciel, é o nome do, do outro parceiro. E, e é importante, quero agradecer a eles também o facto de abrirem as ondas radiofónicas para explicar vários tópicos e das vezes tópicos que falamos aqui. No Go Live TV, e que, tópicos que eu acho de uma determinada forma, um tanto ou quanto interessante. Uh, também quero relembrar que para a semana que vem vamos ter o Dr. José Manuel Guerra a falar sobre parte de taxas e tudo o que envolve um pouco de Portugal. Iremos também iremos também falar uh, e ter aqui um grande poeta da nossa comunidade, o nosso amigo. Euclides Cavaco, que irá estar, portanto, através de nós, através das ondas do WhatsApp, aqui no GoLive TV. Temos, entretanto, em linha já o nosso estimado embaixador. Queria dar as boas-vindas, então, ao senhor embaixador, aqui aos nossos estúdios da Go Live TV e ao programa Tudo em de Toronto e de Manuel Alexandre. Ora, esperemos que então apareça mas este realmente vai ser uma, uma tarde bem diversificada e você eu vou explicar porquê depois está bem temos aqui temas muito importantes está quase está pronto vamos embora aí e, o que é por que é que uma pessoa convida a entidades desta forma é porque realmente nós queremos saber um bocadinho acerca deles que afinal de contas como há pouco referi são as pessoas mais altas de representantes de Portugal fora de Portugal. Ora, muito boa tarde, Sr. Embaixador, Dr. José Câmara. Doutor boa, João Câmara, sim, muito boa tarde. Muito boa tarde, muito obrigado pelo Olá, convite. Está está Tenho muito gosto. <laughs> Só mais uma tentativa, a ver se. Uh... Se mostra um pouco mais. Ora bem, vamos mais uma tentativa aí. Pronto. Ora, Sr. Dr. João Câmara, muito boa tarde. Aqui, bem-vindos a Toronto e ao programa Today em uhum. Toronto e de Manuel Alexandre, nas ondas do GoLive TV. Sr. Embaixador, muito é uma honra tê-lo aqui conosco. Um grande que... prazer, uma grande honra também. E muito obrigado pelo convite. Tenho muito prazer aqui, em aqui estar. Sr. Embaixador, é a honra é a nossa, não haja dúvida. E como há pouco estava a referir, Sr. Embaixador, é que realmente vocês são as entidades mais altas, senhora senhor a entidade mais alta fora de Portugal a representar o nosso Portugal, não é verdade? Embaixada. E o senhor é Embaixador? É, sou de facto o representante da, do chefe de Estado português aqui no Canadá. Esse é esse o meu papel. Não, não, enfim, não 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 quer dizer que seja mais uma responsabilidade mais alta do que outras, mas é de facto uma qualidade. Sim, senhor embaixador, um, temos um bocadinho de dificuldade em ouvir. Não, agora, não estão a ouvir? Agora estão a ouvir bem, senhor embaixador. Ora bem, senhor embaixador, hoje é a primeira vez que vem ao nosso programa, agradeço imenso. Uh, eu tive o prazer de o conhecer pessoalmente há dois anos atrás. Eu sei que o senhor embaixador é uma pessoa muito ativa também e que a nossa comunidade portuguesa está muito bem servida com o trabalho que o senhor embaixador faz. Pelo facto de trazer ao governo canadiano uh, artigos e, portanto, notícias muito importantes de relevo da nossa comunidade. Mas hoje, Sr. Embaixador, uh, eu gostaria somente do seguinte: falar um bocadinho acerca do Sr. Embaixador, quem é o Sr. Embaixador, uh, conta-nos um pouco acerca da sua família, por os lugares onde tem andado, porque afinal de contas é uma carreira de diplomata já anos, não é verdade? Já já lá vão 37 anos, imagino. 37 anos, é juntei-me ao Ministério dos Negócios Estrangeiros em 1984, e portanto é assim já já lá vão 37 anos. foi, mas aí é, foi em março de, de, de 84, portanto, está agora a fazer 37 anos. É uma que carreira é? longa. E o que é que o saber mais vai fazer parte. Olha, foi, foi um bocadinho uma foi um bocadinho obra do acaso. Eu, eu sempre me interessei muito por, por, por relações internacionais, eu gostava muito, tinha, sabe, talvez até através de uma coleção de selos que eu tinha, que herdei do meu avô, e que tinha selos de todos os países do mundo. E eu gostava muito de saber onde eram os países daqueles selos e tal. E, enfim, e foi aí que talvez tenha começado a interessar pelo que se passava no mundo, enfim, e seguia muitas notícias, desde muito novo, seguia muitas notícias. Dos outros países e da. De, enfim, da sabia, sabia quase o nome dos presidentes de todos os países e dos reis e tal. Tinha, tinha muita curiosidade sobre estes assuntos. E depois, enfim, fui fazendo a minha, a minha carreira universitária em direito. Uh, pensei em ser juiz, era a, minha, era a minha ideia, mas depois, de repente, surgiu. Disseram-me que havia um concurso para a entrada no Ministério dos Negócios Estrangeiros. e olha, vou, vou experimentar. E fui experimentar, olha, entrei, com sorte, porque, enfim. Saíram os temas que eu que eu estava mais bem preparado, e olha, e vi-me de repente dentro do Ministério dos Gostos Estrangeiros, sem saber muito bem se era aquilo que eu queria, mas disse: olha, vou experimentar. E fui-me deixando de ficar, e disse, tinha sempre uma uma posição de recuo, podia ir para a advocacia se não gostasse, mas olha, fui gostando, fui ficando, fui fazendo a minha carreira em muitos países. assim Comecei primeiro na África do Sul, num período muito interessante da, da história da África do Sul, foi aquele período da transição. Do apartheid para, sim, sim. Para, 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 para um regime democrático, foi muito, muito interessante essa, esse período. Depois, enfim, depois fui para o Brasil, também muitíssimo interessante, é um país que nos diz muito e, e, e onde eu gostei muito de estar. Depois daí voltei a Portugal, tive mais uns cargos no Ministério e depois fui para Londres, como Ministro Conselheiro da Embaixada, onde estive também três anos. Depois voltei a Portugal de novo também outros cargos no Ministério, e depois fui, como o meu primeiro posto de embaixador, fui para o Zimbábue. Era uma situação muito... Eu achava-se, na altura, que o regime ia mudar, como tinha mudado na África do Sul, e eu estava com muita curiosidade de ir assistir à queda daquele regime, que era um regime muito autoritário, enfim. Depois o regime não caiu, eu estive lá quase quatro anos, mas foi também muito interessante, foi uma experiência... Dali fui para Angola, que é, de facto... Talvez um dos países mais importantes para a nossa política externa, num momento muito complicado nas relações entre Portugal e Angola, mas que, onde eu também gostei muito de estar, foi muito, muito desafiante, mas muito interessante o posto em Angola. Da Angola fui para a Índia, também, enfim, era uma nova experiência que eu queria ter na Ásia, nunca tinha estado na Ásia, e estive lá há três anos em Nova Delhi, também a Índia é um país fascinante, enfim, e da Índia vim para aqui também e estou a gostar muito aqui estar de facto é muito as diferenças entre a Índia e o Canadá são imensas portanto foi uma foi uma mudança radical desde a qualidade de vida a Índia é um país fascinante mas é muito a vida em Nova Delhi é muito difícil com o trânsito a poluição etc e portanto quando aqui cheguei foi como se tivesse levado uma uma injeção de tranquilizantes, porque a vida aqui em Ottawa é muito, é muito tranquila, é muito, não há trânsito, não há. Enfim, portanto, foi uma mudança radical para melhor eh, nesse aspecto. O trabalho também é, é também muito interessante, e enfim, tem esta vertente da comunidade portuguesa aqui, eh, que é muito interessante de seguir. É uma comunidade que nos dá imenso orgulho, a nós representantes de Portugal aqui, porque é uma comunidade bastante ativa, empenhada, enfim é das comunidades que eu vejo com mais, com mais, mais trabalho cívico, em prol da comunidade também, enfim, para fora, é uma comunidade bastante aberta à, à, à sociedade de acolhimento, com muita, enfim, com, e, com, e com muito empenho a vários níveis, é de facto uma comunidade em, em, em todos os sítios que eu, eu tenho tanto aqui. Na British Columbia, mesmo no, no Canadá, ainda não consegui anos para visitar outras províncias como Alberta e Obama, onde também tem comunidades significativas. Mas olha, a pandemia veio e estragou-me os planos. Espero ainda conseguir fazê-lo logo, logo que isto abrir um pouco. Eu acho que, Sr. Embaixador, é, portanto, a pandemia estragou os planos a, a milhares e milhares de pessoas, não haja dúvida. Que, e, então, mas eu acho muito importante, Sr. Embaixador, é realmente a transação que o Sr. Embaixador fez da Índia aqui para o Canadá e depois um o calor, um calor extraordinário que há aí na Índia, não é verdade? Em comparação ao frio, ao contrário aqui. Eu fui, de facto, do, do calor extremo para o fio extremo, já, já estou, enfim, estou, estou agora habituado e estou preparado para, para todas as condições mesmo até eu, eu fui dos 50 graus positivos, né? 50 graus positivos para os 50 negativos aqui que também apanhei Portanto, tinha uma amplitude térmica de 80 graus que é muito, enfim... Extraordinária. E estas diferenças de um lado e do outro, para os países que o senhor embaixador já andou, um, qual foi, assim, dos países que mais sinceramente gostou de estar, uh, na, na, portanto, na, como embaixadora ou como diplomata, portanto, dos países, assim, que tivesse mais, que tivesse adquirido, vai lá, amor àquele país? Não estamos a falar de Portugal. Quando é, não há, na, na, enfim, isso todos os diplomatas lhe dirão mesmo. O meu primeiro posto no estrangeiro marca-me particularmente. O meu primeiro posto foi a África do Sul. Foi posto muito, enfim, para já, porque nasceram lá os, dois, os meus filhos mais velhos, <laughs> velhos, com 26 anos, eram os África do Sul, e os como lhe dizia transição do trabalho tipo, é, na altura eu, mas, mas, mas mesmo assim e agora aqui o Canadá também vai entrar no coração do seu embaixador pois tem também também me um filho eu tenho filhos nascidos no, na é, África depois nasceu uma filha na Índia e agora nasceu-me um filho Aqui, portanto, já me deixei ter <laughs> filhos em três continentes e este aqui do Canadá vai-me sempre ficar ligado à história do meu filho Francisco, que nasceu aqui há três meses atrás. Fantástico, parabéns, Sr. Embaixador. Pois é ótimo ver, portanto, as nossas raízes e, pelo menos, com a experiência do Sr. Embaixador, espalhadas por várias partes do mundo, não é verdade? Eu acho que isso é extraordinário. Sr. Embaixador, uma pergunta que eu gostava de lhe fazer. Houve assim uma história que nos pudesse explicar que realmente tivesse tocado no coração, não como país agora, mas um, um, um evento qualquer que realmente tivesse tocado no coração do Sr. Embaixador. Uma coisa assim fora do normal. De facto ter conhecido o Nelson Mandela. Uh, foi um momento a um, uh, altura dos homens que tinha saído da política. Mas uma muita consideração e respeito à portuguesa. Achou sempre que a comunidade portuguesa podia fazer um bocadinho a ponte na África do Sul, entre entre, enfim, entre as várias comunidades. Uh, claro, achava que a comunidade portuguesa era ali uma, era um, um, um bom balanceamento entre. Entre os negros, etc, entre os brancos e os negros, enfim, portanto, eh, e, e portanto ele tinha muito respeito e muita consideração, e era muito bom e, e, enfim, de estar com ele, organizar a primeira visita que ele fez a Portugal, além, ainda antes de ser presidente, em que foi a um estádio de futebol, não me lembro que jogo é que era, mas era um jogo para era um jogo para, na altura para a taça dos campeões europeus. Não sei se era o parece-me que era o Porto que jogava, parece-me que era o Benfica e que e o e ele foi ver essa é de facto na, é, é um de um privado com ele de perto é, mas depois também enfim é, no Brasil é, no Brasil enfim é, é por todo o lado onde eu andei eu tenho viajei muito dentro do Brasil e é, e encontrar pessoas sempre enfim, muito muito ansiosas, muito, muito gentis, e quando falavam, quando percebiam que eu era português, diziam, ai, ah, o senhor é enfim, da, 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 do país do Fernando Pessoa e tal, enfim, sempre com uma, uma ligação muito, muito grande à nossa cultura e à nossa literatura. Mas por, por todo lado, mesmo em principalmente as pessoas ligadas à Igreja Católica. Que, que tinha sempre uma... Quando ouviam falar de Portugal, havia uma, uma relação muito... vinha muito, muito próxima a maior parte dos bispos católicos de Indiana, de... Por todo lado, sempre experiências muito positivas. Agora, tinha que pensar, contar uma história em, todo, em todos os sítios. Eu tive... De é de né, histórias interessantes, histórias comoventes e sempre e sempre em todo o lado por onde andei pude ter bastante orgulho, sempre e as relações, enfim, países que tinham alguns ressentimentos existentes, mas souberam sempre, mesmo onde era mais difícil, como a Angola, que era um país Tempo, e portanto teria algumas razões para algo menos. Um, eu tive quatro anos em Angola e posso dizer que nunca tive uma manifestação de antipatia grave ou de, de mais educação, ou de, de ser maltratado, anos, em muitos eventos públicos, sempre com sempre com muita conciliação, com muita simpatia. Sr. Embaixador, eu penso que não é muito difícil portanto, uma personalidade como o Sr. Embaixador não é muito difícil em qualquer lado do mundo hum, portanto, criar amizade com o senhor Embaixador e respeito ao mesmo tempo eu acho que o senhor Embaixador tem aquela personalidade tal, isto foi o que aconteceu, o que eu me apercebi, de facto, há dois anos, quando estive na, na residência principal do Sr. Embaixador em Otava e quando estive também na Embaixada para falarmos acerca de determinados pontos e na, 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 na residência oficial do Sr. Embaixador, quando foi da celebração do Dia de Portugal, dia 10 de junho, uh, e realmente tive a oportunidade mais de me aperceber o grande esforço que o Sr. Embaixador está a fazer... E infelizmente, é como referiu há pouco, Sr. Embaixador, que devido à pandemia não consegue alargar, não consegue ir a mais, a mais partes do Canadá. Que realmente seria ótimo para o Sr. Embaixador ainda ficar mais, um, mais conhecido e não só mais conhecido, mas para saber também os problemas que as comunidades têm também. De maneira que eu acho que o senhor Embaixador. Um, Está, portanto, a fazer um, está a fazer um bom trabalho para a nossa comunidade está a representar o Portugal da maneira excelente que deve ser representado e nós aqui, se o Sr. Embaixador me permite, diria eu também em termos de consulado temos aqui o Sr. Senhor, o senhor consul também sou o Dr. José Manuel Mendes que realmente tem sido um homem a trabalhar e aproximar-se mais da comunidade e aqui no nosso programa também, de maneira que eu acho que a comunidade portuguesa finalmente estamos a ficar bem servidos. Muito obrigado. Muito obrigado. Na... O Dr. José Manuel fez é um excelente trabalho e eu tenho tido, tenho tido informações a esse respeito e tenho seguido o trabalho que está a fazer aí, aí em Toronto, mas também temos e mais ou menos todos ao mesmo tempo. Chegaram todos há cerca de dois anos e tal atrás, foi a equipa nova, completa, dos três consos o do embaixador, que chegaram em tempo. Não o Zé Manuel Queiroz Mendes, esse chegou agora mais recentemente, mas o consul anterior também chegou ao mesmo tempo que nós. E, portanto, e posso dizer que todos fizeram um excelente trabalho e todos estão a fazer um excelente trabalho. E eu tenho-me apercebido disso, e estão próximo das comunidades, e as comunidades têm estima para os cônsulos isso é muito, é muito gratificante de, de, de verificar. É, sem dúvida alguma. Sr. Embaixadora, hum, eu sei que o Sr. Embaixador tem uma vida muito ocupada e eu não quero estar a abusar do seu tempo, mas de qualquer forma. Nada não, não nenhuma. Hum, eu gostaria uma outra próxima intervenção, ao tempo que o Sr. Embaixador uh, seja disponível, para falarmos um bocadinho acerca da Embaixada, o que é que a Embaixada faz, quais são. Uh, os princípios do, do portanto os princípios e o fundamento, no fundamento de uma embaixada, gostava de expandir um bocadinho mais o governo português, a que há a embaixada e o relacionamento que há entre uns e outros. Se o senhor embaixador me, pede, se me dá autorização, eu gostaria de pedir-lhe que fizesse uma próxima intervenção daqui a um mês ou dois, é como o senhor embaixador que desejar. E agora, para acabarmos o nosso tempo, Sr. Embaixador, gostaria que me enviasse uma mensagem de Feliz Páscoa a todos os portugueses espalhados pelo mundo inteiro, daqui de Canadá para todo o mundo inteiro. Sim, Sr. Olho, desejo a todos uma excelente Páscoa, enfim, com os constrangimentos que temos, que estamos, que, está, que estamos submetidos, mas que isso não impeça que possamos celebrar a Páscoa o mais... O, mais, o melhor possível, espiritualmente, para aqueles que, que são crentes, mas mesmo para aqueles que não são crentes, que possam ter um momento também de convívio familiar, Sim. respeitando as regras que se impõem, mas que, mas que, que, que este período seja, de facto, um período de, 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 de transição. Eu penso que o período da Páscoa vai também coincidir, pelo menos em Portugal, vai coincidir com uma certa liberalização das restrições a que estamos sujeitos aqui no Canadá também a a esperança que isso possa acontecer aqui já se desconfinou um pouquinho mais mas mas enfim e portanto assim, uma nova nas nossas vidas nas nossas vidas pessoais nas nossas vidas profissionais e que estamos enfim enfim numa numa e numa nova vida um pouco mais normal, uma certa normalidade, normalidade possível. E é isso que eu, que eu desejo a todos, seja aqui no Canadá, seja em qualquer outro ponto do mundo, e que os portugueses possam, possam voltar à Ótimo. sem Sem coisas que sem... nos pesa sobrevive. Senhora Embaixadora, muito obrigado pela sua presença. Ah, pois uh, brevemente faremos novamente, Sr. Embaixador, daqui a um mês, um mês e meio, quando puder, pois então entre em contacto, o senhor entra contato, ou Sr. Embaixador, entre em contato connosco. Entretanto, votos de uma feliz Páscoa para a família pô, do Sr. Embaixador, para a sua família toda, que tudo corra bem, do melhor em Otava, para que realmente continue a exercer as funções excelentes que o Sr. Embaixador tem feito até aqui, e eu sei que há muitas que muita gente não sabe, mas que eu estou a par de, de algumas delas, e que, entanto, numas próximas intervenções falaremos sobre elas. Sr. Embaixador, muito obrigado. Muito então, obrigado. Obrigado. Pois foi assim, tivemos a conversa com o Sr. Embaixador, o Dr. João Câmara, que fez a amabilidade de estar conosco aqui neste programa. Uh, o som às vezes estava um bocadinho e vinha, mas de qualquer forma percebemos a necessidade, percebemos o fundamento de um homem que está à frente de, de uma embaixada, uh, um homem com, um com uma determinada personalidade excelente, e eu acho que nós estamos muito bem servidos aqui no Canadá. Entretanto, vamos a um pequeno intervalo e voltamos já, está bem? Façam um o share deste programa, se faz favor, o mais rápido possível. Até já. Vamos então um pequeno comercial, como acabei de anunciar, está bem? Sou o Fernando Martins, da Camille.ca, Prodigy Holidays, e eu tenho uma excelente opção de poupança para vocês poderem comparar os vossos investimentos. A praia de armação de feira fica a 300 metros dos apartamentos e, como tal, é uma baía a extensa de areia amarela. E este é um dos acessos e vamos ver a água. Ora vamos conhecer os apartamentos no Alto dos Navegantes. Com conforto para vocês, para toda a vossa família para todos os vossos convidados, muito perto de tudo, a 300 metros da praia, com piscina para adultos, com piscina para crianças, com parque de estacionamento, com todas as conveniências à volta. Invistam, não percam esta oportunidade. Estamos no centro da vila, onde não faltam uh, restaurantes, Bares, gelatarias para termos o nosso gelado com toda a família e até com os nossos convidados. Estamos no Calçadão, no centro da vila de Armação de Pera, onde até às três horas da manhã há sempre festa e derrija. Ao sábado e ao domingo, poderá também visitar a Igreja da Nossa Senhora dos Navegantes. Nas ruas de Armação de Pera há várias lojas onde poderá comprar as prendas para depois trazer e levar aos familiares. Contacte a Camil.ca para você saber e não perder esta grande promoção e esta grande vantagem que você tem neste investimento na sua propriedade, para a sua família. Para o seu bem-estar, para a sua saúde, com a Camila e com o Fernando Martins. Ora bem, estamos de volta novamente. Obrigado. Façam share deste programa, está bem? A todos os amigos, a todos os familiares. Uh, aqui no Canadá uh, é autorizado ainda fazer abortos ao. Portanto, ao fazer aborto ao sexo seletivo. O que é que eu quero dizer isso, com isto? Se uma pessoa. Se uma mãe. Não quiser, se, ou de, depois de ficar grávida, e se for a fazer os exames necessários, e se tiver uma. Normalmente, em, através de muitos muitos lugares aqui do, do Canadá, se a mãe está grávida com uma criança, com uma menina, muitas das vezes eles perdem, ou melhor, pedem para que seja o aborto feito porque não querem meninas. Isto é chamado de aborto seletivo. E há um membro do Parlamento o Conservador, em Otava, que realmente quer uh, anular, quer portanto evitar que estes abortos seletivos sejam feitos no Canadá, quer proibi los E quer que uma penalidade seja dada aos, aos médicos e aos praticantes dos abortos, neste caso aqui. O que é que acontece? Vamos lá, uma coisa. O ser humano é muito importante. Nós, quando pomos um preço no ser humano, não é das melhores coisas que estamos a fazer. Não se pode deitar uma criança fora, não se pode deitar um fitos fora, se isso é mais menos. Tem que haver consciência. eu acho que deitar um fitos fora, fazer um aborto, só pelo facto de ser uma criança, uma menina, não é criança, uma menina, e então é abortada. Eu acho que tem que haver aqui, e este é fundo um dos fundamentos deste membro do Parlamento do Partido Conservador, que vai apresentar essa moção em oitava e brevemente. Uh, para que realmente seja proibido no Canadá inteiro que haja esses abortos seletivos. E é importante que todos nós compreendamos, isto é a minha opinião do Manuel Alexandre. Reparem que é a opinião do Manuel Alexandre. Estou a dar o suporte a este partido, a este membro do Parlamento Conservador, porque é uma ideologia totalmente correta. Há vários hospitais, havia hospitais que eu conhecia, onde faziam isso e que o CEO daquele hospital, que eu conheço muito bem, mandou cancelar tudo. Para já era muito caro. E segundo, talvez nem fosse para dinheiro, mas terminar uma vida só por causa de ser uma menina? Ou já tem três filhas? Que importa? É mais uma filha. É mais um ser humano que entra na família. E quando um ser humano nasce, a gente deve sentir aquele orgulho. E é o trabalho que Deus está a fazer e a pôr-nos em nós, essa, portanto, essa, esse trabalho e essa preocupação que realmente mais tarde se irá tornar num benefício para todos nós, porque os nossos filhos, os nossos filhos é a coisa mais rica que temos neste mundo. Sejam filhos, filhas, tudo o nosso a nossa família é a coisa mais rica que temos neste mundo. E acabar o um fitos de uma criança que podia ter sido, sabe-se lá o quê, na vida, é, é, um bocado, é um tanto ou quanto, eu diria, drástico. E eu acho que o Canadá inteiro realmente deve começar a pensar neste, nestes abortos que estão a fazer, pelo facto. E aliás, é discriminatório. Se uma mãe está a dizer que não quer uma menina, porque já tem três, isto é discriminação. Ou tem três rapazes e, não quer, e quer mais um rapaz e quer fazer o um aborto porque não é rapaz, vão tentar novamente, espera aí. Isto assim, também não é bem assim, não é assim que Deus quer. Deus não quer que a gente faça isso. De maneira que isto é um, uma chega que eu gostaria de dar aqui, porque não haja dúvida que é um tanto ou quanto discriminatório uh, o que está a fazer contra o sexo feminino. E eu acho que nos dias de hoje, nós todos temos a percepção e todos sentimos a realidade daquilo que está a passar em todo o lado. E é preciso chamar a atenção, é preciso chamar a atenção das coisas que acontecem nos hospitais que não deviam acontecer, pelo menos que a maioria das pessoas não sabem do que está a passar lá. E este o aborto seletivo, é um deles. De maneira que, parabéns aqui ao MP do Partido Conservador em Otava, que é a nossa capital. Uh, parabéns a ele, portanto, para pôr esta moção em frente. Eu depois irei dar mais resultados quando a moção for posta, se foi aceita ou não. Há tempos falámos do WE Charity, ou seja, da Organização de Obra de Caridade, onde a família do nosso primeiro-ministro, e principalmente a mãe e o irmão dele, incluindo a esposa dele. iam a fazer speeches, ou seja, iam a fazer palestras, e onde arrancaram um dinheiro ali que foi qualquer coisa extraordinária daquela organização. O ano passado, quando foi a pandemia, o início da pandemia, tudo se descobriu. E foram dados 45 milhões de dólares, o que eu tenho que dizer que já foram retribuídos ao governo federal. Pois foram dados 45 milhões de dólares à organização chamada WE para distribuírem perto de 1 milhão de dólares pelos estudantes voluntários. Estudantes que também precisavam de ajuda para, para as propinas da universidade, dos colégios, tudo isso. Mas alguém foi a ver que não era só esse intento. E alguém foi a ver, mas porquê é que aquela obra de caridade, que quer fazer caridade, porquê é que está a levar 45 milhões de dólares aos canadianos para distribuir um mil milhão de dólares? De maneira que começaram a investigar, e realmente um membro do partido do NDP, do National Democratic Party em Arauá, Mr. Charles Angus, começaram a investigar, foi formado um comitê. Para que realmente visse por quem é que estava a receber aquele dinheiro e porquê. O nosso primeiro-ministro, antes de ser primeiro-ministro, andou nas notícias também, foi à volta no ano 2014, 2012, e a fazer palestras a casas da terceira idade. 25 mil dólares para falar ali 10, 15 minutos a uma obra de caridade. Onde é que está o coração daquele homem? Até se era uma agressão de fundo daquela obra, da, daquela instituição de, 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 do lar da terceira idade, então não era para fazer uma palestra gratuita. No W.E. Charity não era para fazer a mãe dele, não era para fazer uma palestra gratuita. Eu digo uma coisa, eu tenho a referir aqui uma parte que é muito importante. O W.E. Charity, o fundamento deles era bom. O fundamento deles era ótimo. Eu não discordo com o fundamento deles. Mas sabem que isto agora veio tudo novamente à baila, como se costuma dizer, em inglês e em português e muito diretamente. Veio tudo à baila porque houve um grande uh, doador para o WE Charity que foi posto o nome dele numa escola em Quênia e que foi, ele deu bastante dinheiro para que aquela escola ficasse o no nome dele. Passados uns meses, o nome daquela escola foi alterada E então começou novamente o WE, esta obra de caridade, a vir ao de cima. Porque é, eles têm que ser chamados à atenção. Também se consta que o, as palestras que iam para ali a dar era, como se diz em inglês, brainwashed the young people a longo prazo para depois votar em Liberais, seria essa a ideia? É uma boa pergunta que eu deixo no ar. Mas, de qualquer forma, o fundamento principal não seria mau, não era mau. Era dar a oportunidade a jovens canadianos que fossem a ter experiência noutros países, a ver realmente como é, que, como é que vivem noutros países, com muito menos e se calhar mais feliz que aqui. E mostrar essa realidade aos jovens canadianos é uma excelente ideia. Eu concordo com isso, não concordo, é com aquilo que ia por trás dos cenários, aquilo que estavam a pagar a pessoas que não necessitavam. A mãe do nosso primeiro-ministro arrancou 300 e tal mil dólares. Com o um filho e com a esposa, foram para cima de 560 mil dólares no espaço de poucos anos. Nós se queremos fazer caridade. Se alguém convida o Manuel Alexandre a fazer uma, uma palestra a qualquer lado, ninguém me convidou, hein? ninguém me convidou, okay? mas não se preocupe. Mas se alguém me convidasse a fazer uma palestra a qualquer lado, mal de mim se eu levasse dinheiro, se era, principalmente se fosse para a agressão de fundos, mal de mim se eu realmente levasse algum dinheiro. Quando foi na agressão de fundos para o Pilma Memorial Hospital, deram-me, para mim foi um orgulho tremendo, deram uma oportunidade no teatro, para falar com as pessoas e agradecer a todos, no teatro de Brampton, onde estava muita gente que também fazia parte de Brampton e engreava fundos também para o Pill Memorial Hospital, deram-me a oportunidade. Veja lá, um português, o inglês dele é assim grande coisa, mas foram a pedir a, a mim, e isto não foi uma só pessoa que decidiu. Foi um grupo do William Osler Foundation que decidiram que o Manuel Alessandro, naquela noite, é que ia a falar. E para a nossa surpresa, o nosso antigo primeiro da província, o Honorable Bill Davis, estava presente. Mano, é que para mim foi uma honra muito grande dar-me essa oportunidade. Mas mal de mim, se eu dissesse, não, eu só aceito se, se me pagarem mil dólares, ou, mas isto não é certo. E eu quero que compreendam um o fator de generosidade. Se nós vamos para fazer generosidade, não levamos dinheiro, demos ainda por cima. É isso é que Deus quer de nós, está bem? Eu tenho aqui, portanto, um artigo para ler, mas é exatamente isto que aqui está. E acontece que estes irmãos negaram, negaram, foi pedido a eles para irem uh, testemunhar, para serem interrogados na House of Commons, em Ottawa, em frente de, de, do grupo da ética. E eles disseram que não. E então, o Charles Angus e o grupo da ética, o, aquele comitê, puseram então os travões. E disseram: Não, tu vais ter que vir. Tu estás a usar o dinheiro dos contribuintes, dos taxpayers. Estás a usar o dinheiro deles. Vamos saber mais. Vamos saber aqueles milhões de dólares que recebestes. Queremos o CRA, que é o Canadian Revenue Agency, a ir atrás de vocês a saber onde é que está o dinheiro. Queremos que o RCMP, que é o Royal Canadian Mount Police, vá atrás de vocês para saberem, porque afinal de contas está um país considerado honesto, é dos países mais considerados, estamos em quinto lugar, em termos de honestidade. Até vamos usar a honestidade. Se eu devo algum ao Governo, o Governo vem, não me perdoa nada. Vem logo atrás de mim para a gente pagar, ou qualquer um de nós que nos esteja a ouvir neste momento, em qualquer parte do mundo é assim. De maneira que estes dois irmãos, na segunda-feira, vão a testemunhar, vão ser interrogados, interrogados na House of Commons, o que vai ser interessante. Numa das próximas vezes eu irei, portanto, dar mais conhecimento sobre os irmãos e que realmente o que aconteceu. Eu sei que o tempo passa e isto é extraordinário. Eu nunca penso que, que meia hora, uma hora passa assim tão rápido. Isto é assim, mas eu tenho aqui uma carta, tenho aqui uma carta escrita para ti, cara bonita. Não sei porquê, mano. O nosso carteiro da semana passada podia de alvar muito bem para a Otava. Ora bem. Uh, eu tenho falado aqui várias vezes, tenho dito e vou re, um, recapitular um bocadinho mais, que é o seguinte, uh, em maio do ano passado, uh, aliás, um bocadinho antes de maio, vamos recuar a janeiro, onde o Canadá mandou, enviou 44 milhões de dólares para a China para, em parceria com o CanSino, que é uma biologics, em parceria com eles para descobrirem, para uh, virem com a medicina, com a vacina certa para uh, evitar, uh, para que o vírus ou a pandemia, o um COVID-19, se expandisse. Pois, no dia 20 de maio o ano passado, eu quero que vocês compreendam isto: no ano passado, no dia 20 de maio, estavam milhões, milhares de vacinas no aeroporto de Beijing, na China para virem para o Canadá para serem exportadas para o Canadá porque afinal de contas nós tínhamos pago 44 milhões de dólares para o CanSino para a parceria com o CanSino para depois enviar as vacinas para o Canadá isto foi em maio aonde maio ano passado aonde a pandemia estava estava aqui no Canadá já há dois meses que era março e abril Principalmente março e abril, e depois maio 20. Portanto, muitas mortes teriam sido evitadas se aquelas vacinas tivessem chegado aqui dia 21 de maio do ano passado. Repare, estamos a falar de 2020. Se aquelas vacinas tivessem chegado aqui, não havia milhares de mortes aqui no Canadá inteiro, não havia milhares de negociantes que perderam os negócios totalmente. E é esta carta que vai ser baseada neste contudo, porque já não temos muito tempo para ler, mas baseado neste tudo, é neste contudo que o Primeiro-Ministro tem que responder. Eu enviei esta carta a um dos membros, a uma senhora que está ligada ao Partido Conservador em Otava, e ela me disse que semelhante pergunta já foi feita, mas esta pergunta aqui tem que ser continuada, tem que ser feita mais vezes ao nosso Primeiro-Ministro, na Câmara. De, uh, portanto, na, no Parlamento dele, na Câmara dos, dos Comuns, em oitava, tem que ser feito mais. O primeiro-ministro tem, tem que ser chamado a atenção pelo um, pela, trabalho muito pobre que ele fez. Ele fez um trabalho muito pobre em relação a convencer a China para enviar as, as vacinas para cá, porque afinal de contas tínhamos pago as vacinas. Não é verdade? Oh, mas. Uh, o Canadá prendeu, mandou a senhora Miss Mangoso a ficar portanto, em casa para não sair dali, porque tinha um mandato de, raptura, de captura uh, dos Estados Unidos da América. Nós estamos fora disso. O canadiano não quer saber disso. O queremos eram as vacinas, que era suposto que cá estariam o ano passado, em maio, e estão agora a chegar algumas. Mesmo assim, estamos em 53 lugares do mundo com menos vacinas. Onde podíamos estar? o primeiro ou segundo ou terceiro lugar do mundo com mais vacinas já dadas ah, pelo mundo inteiro porque afinal de contas foi muito dinheiro que foi para a China para a China para com para em parceria para que isso fosse resolvido e para que fosse desenhada uma vacina tal como foi também e que vi enviadas para o Canadá de maneira que aqui um grande falhanço do governo federal e eu espero que vocês compreendam isso se fosse o Andrew Xia que estivesse primeiro-ministro e que isto tivesse acontecido, ele levava-se também. Agora, o Aaron O'Toole tem que pôr pressão e tem que continuar a fazer perguntas, meus amigos. Se fosse o Aaron O'Toole que tivesse como primeiro-ministro deste país e tivesse feito a mesma coisa, a mesma desgraça, ele também se levava, de um conservador como eu sou. É preciso falar a verdade, é preciso dizer é preciso chamar a atenção das pessoas que nós elegemos. E é por causa disso que estamos aqui. Nós vamos a um pequeno comercial, voltamos já com o nosso convidado da noite, o nosso amigo de Viseu, o nosso amigo presidente da Casa das Beiras, Bernardino Nascimento. Até já, está bem? Meus amigos, obtendo um apartamento com a Camille Prodigy Holidays, a sua família fica com segurança no seu capital, paz na magnífica praia de Armação de Pera, no Algarve, saúde no magnífico clima algarvio. A sua tranquilidade e segurança está na qualidade dos nossos serviços. Temos propriedades de norte a sul de Portugal. E para mais apresentações, ligue para o Fernando Martins, 416-258-8104 ou visite o nosso site www.camil.ca. Sou o Fernando Martins da Camille.ca Prodigy Holidays e eu tenho uma excelente opção de poupança para vocês poderem comparar os vossos investimentos. A Praia de Armação de Feira fica a 300 metros dos apartamentos e, como tal, é uma baía extensa de areia amarela. E este é um dos acessos. E vamos ver a água. Ora, vamos conhecer os apartamentos no Alto dos Navegantes. Com conforto para vocês, para toda a vossa família, para todos os vossos convidados. Muito perto de tudo, a 300 metros da praia, com piscina para adultos, com piscina para crianças com um parque de estacionamento, com todas as conveniências à volta. Invistam, não percam esta oportunidade. Estamos no centro da vila, onde não faltam uh, restaurantes, bares, gelatarias para termos o nosso gelado com toda a família e até com os nossos convidados. Estamos no Calçadão, no centro da vila de Armação de Pera, onde até às 3 horas da manhã há sempre festa e derrija. Ao sábado e ao domingo poderá também visitar a igreja da Nossa Senhora dos Navegantes. Nas ruas de Armação de Pera há várias lojas onde poderá comprar as prendas para depois trazer e levar aos familiares. Contacte a .ca para você saber e não perder esta grande promoção e esta grande vantagem que você tem neste investimento na sua propriedade, para a sua família, para o seu bem-estar, para a sua saúde, com a Camila e com o Fernando Martins. Ora, o Prometido é a Vida, estamos de volta novamente aqui com o nosso amigo ilustre, Presidente da Casa das Beiras, Bernardino Nascimento, o homem de Viseu. O homem que eu há dois anos uh, visitei Viseu, que não conhecia, muito pouco conhecia de Viseu, Bernardino. Muito pouco conhecia, ele então teve a amabilidade, ele e o e o irmão, uh, foram muito simpáticos, outras pessoas que a conheceu de Viseu uh, e, portanto, gostei imenso. Bernardino. Bem-vindo aqui ao programa Tudo em interrompido de Manuel Santos, nas ondas do GoLive TV. Olha, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, pois é um prazer estar aqui a falar consigo para este programa do GoLive TV. Uh, mas, em primeiro lugar, eu queria dar os parabéns e um abraço, mandar um abraço ao senhor, ao seu convidado que abriu este programa sim, sim, sim. esta noite, ao senhor embaixador, ao senhor doutor João Câmara. Ele foi o convidado de honra na nossa Semana Cultural Beira, na Casa das Beiras, uhum. no ano 2019. Portanto, para mim foi um prazer participar neste programa hoje, em que foi aberto por ele. Pronto, um abraço ao Sr. Dr. João Câmara, que, que só lhe a mandar aqui em nome de todos os beirões. Oh, obrigado, ótimo. Sr. Dr. João Câmara, depois então recebo um abraço daqui de nós todos, e principalmente do nosso amigo e ilustre aqui de... Bernardino Nascimento, presidente da Casa das Beiras, que realmente é uma coincidência, não haja dúvida. No mesmo dia, tarde aqui os dois. Sim, é verdade. Eu pensei logo, pois já foi convidado na da Casa das Beiras. Foi o convidado da na abertura da Semana sim, sim. Cultural do ano 2019. Epa, nada mais que fazemos o programa em conjunto. Pronto, e eu admiro muito, acho que são essas pessoas que nós devemos lhe dar o carinho que eles merecem e apoiá-los no, no trabalho como como eles nos representam a nós todos, acho-me que é interessante. Estamos bem servidos, não achas, bom? Eu acho que sim, eu acho que sim. Seja acerca do Conselho, do seu cônsul, o, o doutor José, Mendes, José Manuel Mendes, é uma excelente pessoa também. Ainda não o conheci pessoalmente, mas coisa, tenho o tenho prazer, tenho a ansiedade de o conhecer, porque até tive com uma pessoa que trabalhou no Consulado Geral de Portugal vários anos e encontrei-me com, encontrei com ela em Portugal, eu até vou dizer que era ela não me perdiu para dizer segredos foi com a Paula Medeiros oh, yeah, yeah, e, sim, ela, sim. e ela aqui me deu a conhecer e, e depois da nossa conversa que nós estávamos bem servidos com o Consul-Geral de Portugal, que nós estamos cá em Portugal. E a Paula Medeiros, um dia desses vou trazer lá aqui também, já lhe mandei o convite tem só estabelecer o dia Acho porque a, que a Paula Medeiros, nós sabemos muito é uma pessoa muito ativa também Curso, lá, Exatamente, né? e toda a nossa comunidade conhece uh, a Paula Medeiros E mais através dos clubes, o serviço que ela fazia para uh, voluntária com, com os clubes foi excelente E então como havia uma, uma ligação, uma amizade, nós juntamos lá, encontramos lá em Leiria E então ela teve a gentileza de me dizer Vocês têm um excelente Consul-Geral de Portugal em Toronto desta vez e, Pronto, e, e eu e gostava bosta, também de expressar né? isso é, é pena que eu ainda não, não, não tive oportunidade, com esta pandemia não, não celebramos semanas culturais, não servemos aniversários e então não pudemos ainda convidar o seu consulado a vir à Casa das Beiras. Mas, mas fica fica para a próxima, para quando tudo voltar ao normal. No dia 25, ele vai estar aqui também a fazer o um programa, que é chamado Consulado Junto de Si. E se as pessoas tiverem alguma pergunta a fazer ao consulado, querem requerimentos e tudo. Podem ir ao website e marcarem ou ao e-mail, fazerem a pergunta ao consulado at gmail E faça a sua pergunta que eles depois responderão aqui no nosso programa. Dia 25 o senhor, emba... o senhor Consulado irá estar aqui, o Dr. José Manuel Mendes, possivelmente com convidados também do consulado, porque afinal de contas é assim, não é, Bernardino, É assim é que se torna a comunidade mais única. Exatamente, então, e termos um consul a gerir um, um grande grupo de, de trabalhadores que fazem o trabalho interessante que nós por vezes criticamos, mas se tivéssemos lugar deles, não fazíamos melhor de certeza absoluta. É verdade, é verdade. Bernardino, como Presidente da Casa das Beiras, fala um bocadinho primeiro acerca de ti, de onde é que és. Uh, eu estive tive lá em tua casa, uh, eu quero dizer, a paisagem que tens por trás da tua casa, a natureza, o cheiro daquelas árvores, extraordinário. é extraordinário. É, não há, nem, um não de... não há nem dúvidas. Olha, fui ali naquela aldeia que eu nasci, e vivi lá até os 19 anos, 18, 19 anos, antes de vir para o Canadá. Uh, foi lá que fiz a minha quarta classe. Depois de fazer a minha quarta classe, meu pai queria que eu fosse estudar para padre. <laughs> Mas não fui, não fui porque me deram na cabeça que eu ia fazer qualquer coisa que eu não gostava. Como, por exemplo, vai ser capaz. O <laughs> que é que acontece? Então não fui, não, não, não quis ir e não fui estudar para o seminário. Para Viseu, porque já estava escrito para começar o um, portanto começar a escola lá nesse mesmo ano, com 11 anos, no seminário em Viseu. Pronto, e eu insisti que não queria ir, não fui, então comecei a trabalhar no café em Torredeita, num, num balcão, num empregado do balcão. Um, até a idade, fiquei lá um ano e meio mais ou menos. Quando foi, então, aos 13 a 14 anos, então venho para Viseu de novo, estou empregado num escritório de contabilidade e à noite estava a estudar na escola comercial em Viseu para fazer o segundo ano. O que nunca aconteceu, não Eu cheguei a acabar o segundo ano, porque depois, nessa altura, o meu pai, que era fornecedor de madeiras, ele tinha uma seleção de madeiras e as coisas não lhe correram muito bem, ele recebe um convite para vir para o Canadá. Pronto, quando ele veio para o Canadá, então nós regressamos a casa, lá estou com a minha mãe em casa, porque nós somos cinco irmãos, todos rapazes, e então ela tinha um trabalho doido para nos para nos aturar e para nos criar por aí fora, mas pronto, ela foi uma excelente mãe, uh, faleceu há coisa de um ano, um ano e pouco, uh, e eu sinto muitas saudades dela, mas pronto, são coisas da vida. Uh, então, eu estava então... Na, a estudar, com os 14 anos foi estudava, na, estudava durante a noite e estava no escritório de, durante o dia. Portanto, estava a trabalhar e a estudar ao mesmo tempo. Nisto, quando vem então a ideia de eu vir para Canadá. o Canadá, meu pai vinha aqui fazer os invernos, ele trabalhava nas linhas do caminho de ferro, fazia o verão aqui e ia passar o inverno a Portugal. fez isso vários anos. Então, no ano de 1971, no final do ano, ele chega um, a Portugal e tenta convencer-me para eu ou o meu irmão virmos para o Canadá. O meu irmão mais velho, que foi este que estive conosco a jantar sim, lá sim, em visão, sim. ele tinha que ir para a tropa e pronto, ele já não podia vir para o Canadá porque eu estava próximo da tropa. E então o meu pai diz: Olha, tu vais para a tropa para o próximo ano ou vais para o Canadá, como tu quiseres. Então eu vim. Eu cheguei a Toronto no dia 15 de janeiro de 1972, hum, ah, com o um frio doido. <laughs> ah, Sozinho, portanto, naquela altura os portugueses uh, que havia em Toronto viviam todos na Augusta e ali na Nassau. Era ali onde se concentravam as pessoas todas. E então a coisa, há coisas que nós guardamos na vida para, para o resto da vida. O primeiro café que eu tomei no Canadá foi o, o café mais difícil que eu, que eu, que eu tomei. O é que é que acontece? O meu pai tinha-me dito: olha, vais-te encontrar com um o Sr. Amaral lá nos Vilhares da Augusta ou no no restaurante do Jordão, que é na Nassau, que ficava ali de frente do Porto Bookstore, e falas com esse Amaral que ele vai-te orientar por lá, porque eu tinha 19 anos quando aqui cheguei, não havia havia cá pouca gente, então a senhora Amaral encontrei e disse-me, vamos tomar um café? Ok, vamos tomar um café. Então o que é que acontece? Põe-me um café, meia caneca de café e meia de leite, e eu que não gostava de leite. Fui obrigado a beber aquele café, foi muito, foi um sacrifício doido, mas, mas tive que beber para não ficar mal. Pronto, são daquelas coisitas que, sim, sim, sim. que passam e foi assim que começou e depois comecei a trabalhar no Downsview Park, que era a base aérea. Oh, sim, sim. E onde tinha lá aqueles, aquelas grandes garagens para consertar os aviões da guerra e tudo mais. E eu trabalhei ali a ganhar um dólar e 65 a hora, a trabalhar na limpeza daqueles de armazéns. Uh, depois engolvei, uh, comecei a trabalhar na, na construção, mais propriamente na roof, a fazer roof. Trabalhei há uh, muitos anos, até até o ano de 1984. Uh, em 84 houve uma mudança na, na vida, e então foi quando eu. Uh, tinha a ideia que eu tinha que deixar de trabalhar no trabalho que andava a fazer e arranjar um trabalho que era o meu sonho, ser instrutor de condução. Então, tirei o curso de instrutor de condução daquele ano de 84 para 85. Em janeiro ou fevereiro do ano de 1985, aparece no um senhor ah, lá no Ontario Safety League, onde eu estava a fazer o curso de condução, que eu precisava de um instrutor que falasse português. Pronto, olha sou eu saí do curso, acabei o curso, que foi um curso de quatro semanas, e comecei a trabalhar como um instrutor logo no princípio do ano de janeiro. Na qualquer coisa que tu gostavas. Pronto, era isso que eu gostava, então eu, eu tinha sempre. E depois o que deu também mais interesse em eu, eu me dedicar a ser instrutor foi o facto de que os meus irmãos depois vieram mais a seguir a mim para para aqui para o Canadá. Eu fui dos primeiros da família. E como nós aqui no Ontário não precisamos ir a uma escola de condução para tirarmos uma carta de condução, pudemos ensinar os próprios famílias. Eu então ensinei os meus irmãos. Eles tiraram a carta comigo, eu que não era instrutor. E então veio aquele bichinho e foi, foi então o que aconteceu. Uh, tirei o curso de instrutor. Passado, trabalhei para essa empresa por cinco anos. E depois, no ano de 1990... Uh, então abri o Beiras Driving School ah. que ainda existe hoje com uma quantidade de, de pessoas que já passaram e outras que ainda lá trabalham. Pronto, é isso que eu tenho feito. Ah. Tenho... Falamos agora um bocadinho da casa das Beiras, então. Tenho, tenho. Oh, já desculpa. agora desculpa. da Beiras. Eu uh, tenho também que dizer que também tenho uma filha com duas netinhas, oh. também uma filha que está casada com um, um, um rapaz chinês. Aliás, os pais são chineses já nasceu aqui. em oh. Em Toronto. É, exatamente. <risos> então, <risos> então já tenho duas netas do lado dela e tenho a minha segunda mulher, porque eu sou casado segunda vez. A minha sim. segunda mulher, que era a mulher que o senhor Muito conheceu bem, lá sim. em Viseu. Uh, sim, uh, sim. Quando eu me encontrei com ela em Viseu, porque ela foi das primeiras namoradas antes de eu vir para o Canadá, ah. e depois encontramos <laughs> lá em Viseu, ela já tinha um filho de um outro homem. Então nós juntamos, ela veio comigo e então temos uma filha do, da minha primeira mulher e um filho do primeiro marido dela, temos uma família, já somos 10 pessoas ah, da família. É, uh, é isso, pronto, e, e, pronto, e tenho, tenho uma família fantástica com os meus irmãos, as minhas cunhadas, os meus sobrinhos, somos todos uma, uma família muito unida muito e dito, eu, pronto, eu e isso foi o que... Eu vi, eu vi, portanto, isso, a amizade que tu geras em todo o lado, em Viseu. Uh, convidaste para irmos a, a lá uma, uma adega a jantar, ali, gente que, que eu nunca pensei que iria conhecer na minha vida, é extraordinário, tudo, tudo em jantar. Não, Isto foi isto foi assim, eu um, no ano de 2014 sou convidado pela Secretaria, Secretaria de Estado das Comunidades e pela Câmara Municipal de Viseu para acompanhar um grupo de, de empresários da diáspora, onde ia ser. Um, Onde se organizar e fundar o primeiro Conselho uh, da Diáspora de Viseu, em que eu faço parte. Por, por isso também tenho a minha responsabilidade, sim, sim, sim. e Faz o bom. meu orgulho e o meu dever de eu poder destacar a minha região. Portanto, a partir dessa dessa altura que eu faço parte do Conselho da Diáspora, conheci muita gente, lá em Portugal, no Brasil, na, na, como naquele lá jantar que nós estavam lá, sim, sim, sim. várias sim, sim. pessoas do Brasil, um, e, portanto, foi através de, de, dessa, dessa iniciativa, depois conheci o professor José Ernesto, que é o alma-xerife das confrarias que estão espalhadas pelo mundo, que já são várias, é uma excelente pessoa, pronto, e ele tem, tem tão excelente, é uma pessoa tão boa, que no dia que nós marcamos com você um telefone, eu sou aqui no Porto, e vou passar por Viseu e devíamos encontrar, eu tenho um jantar marcado para estar com ele. E foi tão fácil, a confiança que ele me deu e aquela amizade, eu pego no um telefone e digo, olha, senhor professor, tenho aqui um amigo meu para ir jantar conosco, posso levá-lo? E ele foi logo, as portas estão abertas, atrás quem tu quiseste é é? Portanto, e foi assim, foi, essa, foi a partir daí, porque nós vamos encontrar em Viseu no mesmo dia que eu tenho marcado um jantar em casa do Sr. Professor Ernesto. Foi fantástico. E, e como o Sr. viu... Adorei. Quando... Eu, ontem, dia mostrar me Viseu. Todo foi... Depois fomos, no dia seguinte, fomos ver Viseu. É uma cidade muito bonita para as pessoas. E depois estamos ali numa área que Viseu está ali num centro onde nós podemos deslocar para vários lugares sim, sim. turísticos, como, por exemplo, a Serra da Estrela, no instante. Para a Serra do Caramulo, para a Mata do Bussaco, para para várias para o alto São Bárbaro portanto há ali umas uh, uns lugares turísticos ali na área em que nós podemos nos deslocar a passar dias sim. fantásticos é fácil contigo Bernardino, arranjar amizade e é fácil que as pessoas te conheçam, apesar de uma pessoa bastante amiga de todos isso é que é importante Não sim achas? agora isso tudo bem uh, tudo bem talvez Seja já um bichinho que, que já, veio, <laughs> já veio do meu pai, meu pai também era uma pessoa muito dada, meu pai gostava de ajudar as pessoas, era fantástico. E talvez através da, da amizade que havia com o meu pai, com essas pessoas, é que eu também estou-lhe a dar o seguimento. Sim, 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 sim. E é o facto de, de ter yeah. Já agora presidente da Casa mm -hmm. das Beiras há quantos Bernardo? Olha, assim, é, isso é um. No total. Se fôssemos a contar desde o Académico de Viseu, portanto, sim. o Académico de Viseu foi fundado no ano de 1989 e eu sou o presidente no ano de 1990, do Académico de Viseu. Sim, sim, depois sim. saio em 91 e venho em 92, 93 e 94. Depois uh, saio por dois anos, depois venho de novo. Faço seis anos de presidente no Académico de Viseu antes de, de aderirmos à Casa das Beiras, porque já sabe, não sei se sabe, a é, a Casa das Beiras vem de uma continuidade do Académico de Viseu. Sim, sim, sim. sim. Pronto, eu lembro-me perfeitamente, pronto, o último ano que eu faço como presidente do Académico de Viseu foi no ano de 1997 e 98. Uh, quando fazemos coisas bonitas sim, como sim, a sim, primeira sim. semana cultural, o concurso de meses, um, uh, um encontro de, de, de jovens, foi fantástico, esses dois anos. Uh, depois, no ano de 99 para 2000, eu não faço parte da direção, mas Estou ligado sempre ao clube, eu nunca virei as costas, estou sempre ligado. E eu lembro-me que o presidente da Câmara, o presidente da Assembleia Geral, naquela altura do Académico de Viseu, nós já tínhamos falado, foi o meu presidente da Assembleia Geral, naqueles anos que eu lá estive, Nós falávamos muito numa Casa das Beiras. Como havia muitos clubes na comunidade, sim, sim, sim. nós devemos abrir uma Casa das Beiras para que possamos englobar um maior, maior número de participantes. E todos os grupos que havia. Naquela, na, em Toronto, que pertencesse à região das Beiras, podiam ter ali o seu local. Que era o facto de que também tínhamos uma amizade, uma ligação, uh, muito junta com o rancho folclórico das Tricanas, de, de, de Toronto, que era um rancho que dali da Beira Litoral. Sim. Portanto, e foi através dessas, dessas coisas todas que, que nós pensamos então, na Casa das Beiras. Então, quando há uma Assembleia Geral para abrirmos a Casa das Beiras, havia duas coisas em comum que era trocar o nome do académico de Viseu que muita gente não estava de acordo e havia uh, outra que era uma iniciativa para um donativo, que as pessoas pudessem dar para, para sim, aquela sim. compra e havia muitos sócios que iam dar mil dólares cada um e o que fosse, pronto, então o Presidente da Assembleia Geral, como já tinha a minha ideia, já sabia mais ou menos o que, é que, o que é que eu pretendia para a Casa das Beiras, se telefonou-me Uns dias antes, olha, domingo vamos ter a Assembleia Geral e duas coisas tens que dar a iniciativa. A iniciativa de trocarmos o nome para a Casa das Beiras, porque tu és de acordo com isso. E segunda, a todo o nativo para a compra da casa. Então foi assim, na, na Assembleia Geral, chegamos. Uh, que eu não fazia parte da direção, mas pronto, estava sim, ligado sim. com o clube. Eu então apareço lá, concordo e ponho uma moção para que a casa mudasse para a Casa das Beiras. E está aqui um cheque de mil dólares para a ajuda da compra dessa casa. Ah, foi a iniciativa para que todos os outros depois também dessem, e o que deram muitos, muitos sócios, deram mil dólares cada, cada um para, para aquela organização. Extraordinário, extraordinário. Uh, portanto, foi os anos que eu fiz do Académico de Viseu. Depois vem a Casa das Beiras, eu, um, eu venho fazer o, o ano de de Presidente da Assembleia Geral no ano 2000, depois venho fazer 2006 e 2007 como Presidente, depois eu saio por mais quatro anos e venho no, no ano da Faço também um ano de Relações Públicas com a Olga, porque a Olga era Presidente da, da Casa, e eu faço porque eu que indiquei, eu que puxei por ela fazer, fazer um, dois anos como Presidente. E então ela faz o primeiro ano, e no segundo ano você é você que meteu um -me aqui. Então agora tenho que vir fazer aqui o trabalho de, de relações públicas. Faço um ano de relações públicas com ela. Uh, depois, isto foi no ano 2011, 2012, não aparecia uma direção, porque eu já tinha decidido que no ano de 2007, no final do ano sim, sim. 2007, no princípio de 2008, que eu ia desistir, porque já tinha feito a minha parte até ali. E nós então tivemos no ano 2012, salvo erro, uh, cinco ou seis Assembleias Gerais para arranjar uma direção e não conseguimos arranjar uma direção. Uh -huh. Até que depois eu sou abordado por uns um jovens do Rancho Folclórico, foram eles que, que uh -huh. mexeram comigo uh -huh. e viram o um rapaz para mim. Então, mas o é que nós vamos fazer? essa casa? Vamos fechar isto? Seu pai, o que é que vocês querem? Eu já fiz a minha parte. Então, nós fizemos a primeira assembleia geral no, no princípio do ano, que era em fevereiro, só em junho que eu tomei uma decisão, de, OK, vocês querem, então vamos pôr as mãos à obra. E a partir daí ainda lá continuo, ainda não, ainda não veio outra nova direção. Talvez por derivado de este, a esta essa pandemia, pandemia. Porque porque esta esta pandemia nós no ano 2000, no ano passado, 2020, Uh, celebramos os 20 anos e estávamos, tínhamos logo uma assembleia geral para nomearmos uma nova direção e ele já está, já parece que já estava a entender que ia é para ser uma pessoa para nos <laughs> substituir. Uh, nisso aparece esta pandemia, fechamos as portas em março e nunca mais, nunca mais é, juntar é um e pronto. Agora. Yeah, yeah, e agora como é que está a situação da Casa das Beiras, se vender o edifício? explicou como é que está a situação e qual é o plano a futuro. Temos dois ou três minutos. Pronto, agora é assim, o que acontece na Casa das Beiras foi que há dois anos, há mais de dois anos, ainda uma empresa um empresário que queria nos comprar ali a nosso espaço. E eles querem, queriam comprar e compraram, Sim, já está vendido, o, o lado ao norte e ao sul da Casa das Beiras, pronto, que vem da Caledônia até a sede onde estava o First eles querem fazer ali, vão fazer, fazer aquela, aquele bloco de dois andares de condomínios. Ah. E então, eles, nós nunca queríamos vender, nós insistimos, e não, nós não vamos sair daqui até que, no princípio do ano de, do ano passado, 2020, eles fazem-nos uma oferta, nós convocamos uma Assembleia Geral e, e explicamos aos sócios mas a oferta que eles não estavam a fazer não era o suficiente para nós podermos vender, para nós podermos deslocar para outro lugar. Acontece que depois nós fomos esforçados porque eles disseram que ou têm que vender ou nós vamos desistir do projeto, o que não era bom para a empresa de construção. Então nós convocamos uma Assembleia Geral no dia 9 de agosto do ano passado, com uma aderência de sócios excelente e com um projeto diferente. e Então, os sócios votaram por unanimidade para podermos vender nas condições que vamos arranjar um novo local. Um novo local com melhores condições, com menos despesa e menos trabalho. E essa é a nossa ideia. Pronto, andamos à procura do nosso local. Continuais à procura desse desse lugar ideal, não é verdade? Sim, nós já temos um ano e meio. Vamos ficar ali ainda Sim. um ano e meio. Oh. As contas estão feitas, o negócio está fechado, já apresentamos ao Conselho Fiscal. Ficamos para convocar uma Assembleia Geral para apresentarmos as contas de todos os sócios e para que os sócios decidam o que é que querem fazer com, com o futuro da Casa das Beiras, mas não podemos fazer derivado dessa pandemia, ainda vamos aguentar talvez mais uns tempos para podermos decidir isso. Mas a ideia é esta: criamos ali mais dois, um ano e meio. Não e pagamos bem, renda isso, e depois para, um para nos dar tempo para que nós possamos arranjar um local que nós desejamos. São planos excelentes, Bernardo. Né? Planos uh, excelentes, e que levam muito trabalho, muito tempo. Vamos a ver Tudo, sabe chegar, não? tudo sabe exato. Dizer. Não, não vamos chegar, vamos chegar a um, um bom local e depois isto vem também, também numa numa época em que estamos a passar aqui é momentos é difíceis, é terríveis, com esta com esta pandemia e as despesas aparecem todos os meses. É mas não há dinheiro para entrar para cobrir essas despesas dos clubes da nossa comunidade. estão, então estamos a passar grandes problemas. Eu acho-me que a nossa comunidade não deve só pensar em fazer as compras locais, mas também devem pensar em ajudar os clubes da nossa comunidade, porque é através dos clubes na nossa comunidade que nós mantemos a nossa cultura em atividade. Sem dúvida. A semana passada tivemos aqui um membro do parlamento, do Provincial Parliament, e eu fiz essa pergunta, onde é que está a ajuda para os clubes que, portanto, também pagam taxas, que fazem parte da comunidade, que os políticos usam, quando lá vão na altura da campanha, onde é que está a ajuda para esses clubes? Ele disse, Manuel, há ajuda no Governo do Ontário, para organizações, non-profit organizations, há ajudas também, por favor, diz aos clubes para irem lá e terem ajuda. Não, mas não funciona assim. Há ajuda para os clubes que tenham que sejam a pagar ordenados a pessoas que funcionam não, que trabalham, que mas nós nós trabalhamos tudo voluntário, é, nós não temos é um uma... problema. Exatamente. Por isso é que o governo federal também não dá ajudas por causa disso. Exato. Mas entre tudo, é que tem mais valor? É aqueles que fazem o trabalho voluntário ou é aqueles que têm lá pessoas a serem pagas? É exatamente é. aquilo o, todo o trabalho que nós fazemos é voluntário e eu eu admiro todas aquelas pessoas Olha, um grupo de, de, de voluntários que temos na Casa Sem das dúvida. Beiras Sem e continuam aquela é a malta que eu admiro de, e aquele pessoal continua continua com interesse e, e, e pronto estão à espera que chegue chega a oportunidade de nós podermos nos deslocar para um novo local e aquelas pessoas são o que fazem a diferença, a Casa das Beiras não é o Bernardino Nascimento bem entendido que faz parte da minha, sim, sim, sim. Da minha vida, mas a Casa das Beiras é um grupo de, de voluntários que passaram ali por todos os anos temos ali um grupo de voluntários excelentes e continuam e temos lá este ano que é apenas nós perdemos aqueles rapazes que estão lá e, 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 e moças, estão lá um grupo de jovens que é interessante que nós devemos uh, apoiar e que eu admiro e que eu, eu acredito que eles irão continuar. Sim, sim. Eu qualquer momento, sim, em qualquer altura eu devo me retirar, porque assim, já são muitos anos, então de... eu já tenho a minha idade, ah. e então, mas eu espero que eles fiquem com um bom local e com, e com coragem de dar continuidade ah, à nossa cultura. É que vocês têm as raízes bem plantadas ali naquele clube. Ah, amigo Bernardino, o tempo é limitado, sabes? A gente já está, escovindo a nossa conversa, de maneira que queres usar uma mensagem muito rápida? Não, olha, eu quero, em primeiro lugar, mais uma vez agradecer-lhe o convite e mandar um, um abraço à nossa comunidade. Tenham coragem, mantenham-se com segurança. Não, vamos pensar e vamos todos a levar isto a sério para nos vermos livres deste, deste, deste bichinho, que, que ainda é invisível, que nós não conhecemos, uh, mas ainda há de prejudicar muita gente, como, por exemplo, o meu presidente da Câmara Municipal do Viseu está mandem as boas-melhoras também, estou no Facebook. Está no, no hospital. Nos, ah. Ah, ah, está lá com grandes problemas e nós temos que evitar isso. Pronto, e ao mesmo tempo desejar uma Páscoa feliz a, todos, a toda a nossa comunidade. Pronto. Obrigado. Pois, meus amigos, e assim acabamos o nosso programa de hoje. Agradecendo imenso a vossa atenção e relembrar que para a semana que vem vamos ter um poeta, o Euclides Cavaco, um homem de... que eu adoro os poemas deles. E, aliás, eles, à terça e sexta-feira, entre as quatro e as 5 da tarde, têm um programa chamado Poesia e Fado. Se você quiser um bocadinho de poesia, pois ouça entre, nas terças-feiras, entre as 4 e as 5, e na sexta-feira, entre as 4 e as 5 também. E também quero agradecer imensamente ao António Silva Brito e ao João Marcial, ah, pelos sons de Portugal, pelo excelente trabalho que eles estão a fazer em divulgar a nossa comunidade. Quero agradecer a participação de vocês todos. Aqui vai um grande abraço de nós, do Live TV, uh, a todos vocês que nos estão a ver, familiares, amigos, a todos os que nos conhecem, participem deste programa, aos vossos amigos, que nós queremos mais pessoas a atender este programa. Foi assim o dia de hoje. Até para a semana, se Deus quiser. God bless everyone. And Deus abençoe a todos nós. Obrigado.